ministro relator, ministro Eros Grau e ministro Dias Toffoli. Ministro Marco Aurélio, embargo de declaração na ação direta de inconstitucionalidade número 4.291, e chamo o segundo também, na ADI 4429. Estão juntos, Segundo embargo de declaração na ação direta de inconstitucionalidade número 4.429. 4291. 4291 e 4429. É o mesmo. O voto é abrangente, presidente. Sim. O plenário deferiu parcialmente os pedidos formulados nas ações diretas que menciono, 4291 e 4429, apregoadas por Vossa Excelência. Declarou a inconstitucionalidade dos parágrafos 2º e 3º do artigo 2º da Lei 13.549, do Estado de São Paulo, de 2009, no que exclui a responsabilidade do ente da Federação. Conferiu interpretação conforme à Constituição ao restante das normas impugnadas, proclamando não serem as regras aplicáveis a quem, na data da publicação da lei, já estava em gozo do benefício ou já tinha cumprido, com base no regime instituído pela Lei 10.394, os requisitos à concessão, ainda que se precise repassar verbas públicas do Estado para cobrir o déficit. Foi a decisão, reconhecendo as situações constituídas. O Partido Socialista e Liberdade, PSOL, e o Conselho Federal da Ordem interpõem embargos de declaração nos quais apontam a existência de contradição e omissão. O primeiro argui a ausência de pronunciamento quanto à situação dos advogados ainda contribuintes da carteira. Consoante sustenta, esses participantes estão sujeitos a prejuízo irreparável, pois não possuem meios para deixar o regime sem extinção, e pagar os preços dos planos de previdência privada. Anota que a adequação financeira do regime de previdência não pode olvidar os princípios da confiança, solidariedade e responsabilidade, bem como o ato jurídico perfeito. Aduz ser um acordo contraditório, pois acabou assentado nesses princípios, mas não amparou os advogados que contribuíram por vários anos e continuam a fazê-lo com o fim de alcançar os requisitos necessários à obtenção da aposentadoria. Requer o deferimento de todos os pedidos formulados. O segundo, o Conselho Federal, manifesta-se no mesmo sentido. Sustenta terem ficado sem salvaguarda aqueles que vieram e virão a implementar as condições para aposentadoria ou pensão após a publicação da lei atacada de extinção do fundo. Aduz haver mencionado na petição inicial a necessidade de regime de transição razoável. Assevera que apontou a impropriedade do requisito da cumulatividade da idade mínima com um período de carência durante o prazo de transição de 10 anos previsto no parágrafo 3º do artigo 9º do ato impugnado. E aí eu transcrevo o preceito. Requer seja conferida interpretação conforme a Constituição ou dispositivo referido, de modo a garantir passagem plausível do antigo para o novo regime previdenciário. Nas contrarrazões, o Estado de São Paulo salienta a inexistência de omissão e alude a trecho do relatório e votos prolatados, buscando revelar em que pontos do acordo os temas foram discutidos. Conforme ressalta, deferir a pretensão veiculada nos embargos interpostos seria admitir o direito adquirido a regime jurídico, bem como permitir a continuidade de regime de previdência manifestamente contrária à Constituição, como proclamado pelo Tribunal. Destaca a inadequação da via eleita para ver rediscutida,
matéria já examinada. Observo ainda que a ação do Partido Socialismo e Liberdade, PSOL, autuado sob o número 4291, e a do Conselho, foram apreciadas em assentada única, envolvendo o voto condutor do julgamento, por isso é que eu faço o relato conjunto dos embargos. É o relatório. Presidente, pressupostos atendidos. Colho da parte dispositiva do acordo, em sintonia com o voto condutor do julgamento, que o Tribunal, ao conferir a Lei 13.549/2009 do Estado de São Paulo, interpretação conforme a Constituição, reconheceu a inaplicabilidade àqueles que, à época da edição, já tinham atendido os requisitos inerentes ao benefício ou vinham auferindo. A premissa básica do pronunciamento foi a responsabilidade do Estado presente o histórico de gestão administrativa e atuarial. As notas taquigráficas revelam ter sido a ótica prevalecente, ficando os vencidos, conforme consignado no extrato de ata, os ministros Luiz Fux, que votou em, menor extensão, e Aires Brito, que deferia integralmente o pleito. Ora, a partir do momento em que apenas foram acolhidos os pedidos quanto às situações devidamente constituídas, ficou afastada a pretensão no tocante àqueles que assim não se enquadravam, as ainda em curso, sob o ângulo do regime jurídico, considerado o escalonamento da idade, bem como o tempo de exercício da advocacia, apontou-se a razoabilidade da modificação. A matéria foi enfrentada. Em síntese, ambos os embargos declaratórios estão voltados ao reexame do tema, valendo notar que, relativamente aos advogados que não detinham, à época da lei nova, situação constituída, mas simplesmente em curso, há desdobramentos passíveis de ocorrer no campo do processo subjetivo. Aliás, isso pode ser percebido mediante a leitura das notas taquigráficas. O ministro Aires Brito ponderou: já estavam em pleno gozo dos benefícios, portanto, no curso de um ato jurídico perfeito. Mas eu me pergunto, os outros não teriam direito a uma indenização? Respondi então: a questão se resolve no campo do direito subjetivo. Tornou a questionar o ministro Aires Brito. A matéria foi muito debatida. Vossa Excelência remete para... Aí respondi: saber se terão direito ou não, pelo menos, à devolução das contribuições. Isso é questão para se decidir caso a caso. Agora, sob o ângulo constitucional, apenas posso potencializar estes dois institutos, o da situação jurídica aperfeiçoada e o do direito adquirido. Ante o contexto, presidente, desprovejo os declaratórios. Presidente, o próprio cerne da decisão foi esse. Quer dizer, excluiu-se a cláusula que conjurava a responsabilidade do Estado exatamente para deixar residualmente, potencialmente, um meio pelo qual os prejudicados poderiam se ressarcir. Então, não houve opção nenhuma. Na verdade, quer rediscutir, né? É. Rediscutir a causa. Ministro Teori. De acordo. Ministra Rosa. Também acompanho, presidente, o ministro relator. Ministro Luiz Fux. Ministro Toffoli, ministra Carmen Scott. Ministro Lewandowski. Com o relator. Ministro Gilmar. De acordo. Ministro Celso. Também, Júlio. Também eu. Desprovejo os embargos, decisão unânime. Ministro Celso de Mello, agravamento mental na ação cautelar número 2596. Senhor presidente, eu estou negando o provimento. Esta ação cautelar, na verdade, constituiu uma ação popular, sim, ajuizada perante o Supremo Tribunal Federal contra o
governador e vice-governador do Distrito Federal. Eu, monocraticamente, disse que não compete, disse que não compete ao Supremo, originariamente, precisa julgar qualquer ação popular, ainda que ajuizada, contra aquelas autoridades, como o presidente da República, que dispõe de prerrogativa de foro perante o Supremo nas infrações penais comuns, ou cujos atos são suscetíveis de impugnação em sede de habeas corpus ou na via mandamental. E há inúmeros precedentes nesse sentido. Digo que também o eminente Procurador-Geral da República opina no mesmo sentido, invocando e relembrando esses vários precedentes da Corte. Em suma, senhor presidente, eu estou negando o provimento ao presente recurso de agravo. Há alguma divergência? Não. Negado o provimento ao recurso, decisão unânime. Ainda, Vossa Excelência, ministro Celso de Mello, agravo regimental nos embargos de divergência, agravo regimental no recurso extraordinário número 349.652. Gravante União, gravado Barreiro Agropecuário e Participações. Senhor presidente, estou negando também provimento, apoiando-me na jurisprudência que esta Corte firmou em matéria de controle de admissibilidade dos embargos de divergência, especialmente quando, como no caso, o acórdão, um objeto dos embargos de divergência, reflete tese hoje consagrada na jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, então, tornam-se, na verdade, inviáveis as divergências. Eu estou negando o provimento ao recurso de agravo. A divergência. Negado o provimento ao recurso, decisão unânime. Não. E Celso, continua, agravo regimental nos embargos de divergência no segundo agravo regimental no recurso extraordinário número 577.184. Travante Severino Ramos Nunes. Gravado União. Senhor presidente, também situação idêntica, não é, em que se legitima esse controle negativo de admissibilidade, tendo em vista a inobservância por parte do embargante das exigências que estão estabelecidas no próprio regimento interno do Supremo Tribunal Federal, que no ponto foi, inclusive, recebido com força e eficácia de lei, considerado o poder normativo primário de que a Corte dispunha sobre a égide da Constituição sobre a Carta de 1969. Mas, de qualquer maneira, senhor presidente, houve também pretendida demonstração de dissídio jurisprudencial mediante invocação de acórdãos paradigmas proferidos ou em mandado de segurança ou em outros processos que não aqueles a que se refere à própria legislação processual civil para viabilizar a utilização adequada dos embargos de divergência. Também estou negando o provimento. A divergência? Negado o provimento, decisão unânime. Agora, ministro Celso, agravo regimental nos embargos de divergência, no recurso extraordinário 451.907. Senhor presidente, eu estou aqui negando o provimento ao agravo regimental, porque os embargos de divergência em questão foram opostos extemporaneamente, intempestivamente, fora daquele prazo de 15 dias. E, portanto, eu deles não conheci, por inobservância desse pressuposto objetivo, que é o da tempestividade. Daí sobreveio o presente recurso de agravo, a que eu nego o provimento. A divergência. Desprovido o agravo, decisão unânime. Ministro Ricardo Lewandowski, embargo de declaração, nação rescisória número 1527. Embargante União, embargado Nias Fernandes. Senhor presidente, a União maneja estes embargos declaratórios contra uma decisão do plenário que julgou procedente uma ação rescisória, reformando uma decisão anterior da Corte, proferida num recurso extraordinário, que tratava daquela matéria veiculada no artigo 8º do ADCT. O artigo 8º do ADCT trata da anistia aos militares, e esses militares anistiados fizeram, então, por força desse dispositivo constitucional, jus
as promoções na inatividade, como se em atividade estivessem. A primeira posição desta Suprema Corte foi a de excluir aquelas promoções que dependessem de um critério subjetivo, por exemplo, as promoções por merecimento. Mas depois houve uma mudança na jurisprudência da Corte, incluindo também estas promoções, antiguidade e merecimento para os militares. Daí porque o plenário desta Corte, então, deu provimento à ação rescisória para permitir também que as promoções daquele que ajuizou a rescisória se desse no caso das situações relativas ao merecimento. Bom, a União, então, agora, nestes embargos, ela diz o seguinte, que não teria havido manifestação no acórdão embargado nenhuma referência quanto à possibilidade de se conferir efeitos apenas prospectivos com relação ao momento em que se alterou a jurisprudência consolidada desta Corte no que tange ao artigo 8 do ADCT. Mas eu estou repelindo este argumento, dizendo que esta matéria foi extensamente tratada no acórdão, porque nós, no acórdão, o plenário, neste acórdão, e o voto vencedor foi de minha relatoria, disse expressamente, e calcado na jurisprudência da Corte, que não se aplicava a súmula 343 da Casa, que diz o seguinte, não cabe ação rescisória por ofensa literal à disposição de lei quando a decisão rescindenda se tiver baseado em texto legal de interpretação controvertida nos tribunais. Acontece que a jurisprudência da Casa entende que, quando se trata de matéria constitucional, esta súmula 343 não se aplica. Portanto, senhor presidente, como eu estou entendendo que esses embargos simplesmente pretendem rediscutir matéria já decidida pelo plenário, estou rejeitando estes embargos. A divergência? Rejeitar os embargos, decisão unânime. Ministro Teori, agravo regimental na reclamação 15.165. Que se trata de um agravo contra uma decisão que indeferiu liminarmente uma reclamação. E a reclamação foi contra uma decisão do STJ que negou seguimento a recurso extraordinário, porque se entendeu que a matéria tinha sido julgada pelo STF como não sendo enquadrável em repercussão geral. Então, eu digo na emenda, o plenário dessa Corte firmou um entendimento que não cabe recurso ou reclamação ao Supremo Tribunal Federal para rever decisão do Tribunal de Origem que aplica a sistemática de repercussão geral, a menos que haja negativa motivada do juiz em se retratar para seguir a decisão da Suprema Corte. Então, eu nego provimento com base nessa Presidente, linha de... penso que a matéria ainda está em aberto, porque há possibilidade de, na observância do que decidido pelo Supremo sob a ótica da repercussão geral, ter-se algo discrepante dessa mesma decisão. E precisamos viabilizar o acesso ao Supremo. Eu não sei se o ministro Gilmar Mendes chegou a pedir vista. Não está resolvido ainda qual o instrumento que nós vamos utilizar. Ou a reclamação nesse... ou o agravo, né? De instrumento, né? Mas aí nós ficamos, impressionados de alguma maneira com o fato de que isso vai gerar um outro tipo de recurso. Quer dizer, ao invés da repercussão geral ser um também... filtro... Não quero nem fechar as portas do tribunal, não. Nós temos que rolar um instrumento... Tem uma solução, né? Claro, numa via estreita, né? Seja capaz de evitar, né, duplicação de recursos. Mas eu queria dizer, em abono do que está sentando o ministro Teori Zavascki, que, por hora, nós optamos por esta solução. Enquanto a nova solução não for preconizada pelo plenário, nós temos que nos adequar a essa jurisprudência da Casa. É que o ministro pediu vista, nós aí entendemos que estaria... A matéria estaria sobrestada, né? É
porque nós temos decidido assim, monocraticamente. Pois é, eu acho que enquanto não houver uma mudança, nós não podemos represar esses casos que são inúmeros. Então seria o caso do ministro Gilmar Mendes devolver esse processo, né? E simplesmente não se abrir o embrulho, né? Aí fica ruim, né? Agora também nós temos que observar. Se o colega pediu vista é porque percebeu implicações enormes, né? Que praticamente a não se admitir instrumento algum para se ensejar o pronunciamento supremo sobre a harmonia ou não do ato praticado na origem com o que decidido na repercussão, nós estaremos transformando os tribunais do país em supremos. A prática revela... Porque as alternativas são sempre preocupantes, né? Se formos manejar reclamação, obviamente que temos... E a prática demonstra que não se sabe porquê, mas sempre o profissional, por exação, competência ou zelo, ele sempre diz, bom, há uma repercussão geral, mas no meu caso, de uma peculiaridade. Pois é, aí... Mas aí vamos caminhar para, se não for o caso, né, até tomar o mecanismo utilizado como protelatório e aplicar o 17, o 18 do Código de Processo Civil. O que eu não posso é fechar peremptoriamente a porta do Supremo, né, aqueles que se sintam prejudicados, considerado uma ótica que apontam, não sei se é procedente ou não, discrepante do que nós decidimos. Né? Agora, eu me lembro que, numa das extensas discussões que tivemos, e tivemos várias, uma das soluções aventadas, ministro Marco Aurélio, é que o recurso teria que ser manejado no tribunal de origem, porque ele é que teria condição de confrontar o paradigma com o processo que se diz, enfim, divergente daquele paradigma. A última que se ele próprio decide, pela ministra, né? Ellen. Nesse caso, foi exatamente isso. Preocupada com o fluxo imenso de recursos que teríamos. Porque todo mundo, como Vossa Excelência bem disse, todo mundo diz, ah, mas meu caso tem uma peculiaridade. Nesse caso, senhor presidente, foi exatamente isso que aconteceu. A vice-presidência do STJ negou segmento. Contra essa decisão, houve agravo que foi julgado pela Corte Especial do STJ, mantendo a decisão na linha rigorosa da orientação do Supremo Tribunal Federal. Presidente, e contra essa decisão da Corte Especial é que tem a reclamação. Eu vou votar também com o ministro Teori, acho que eu já até tinha me manifestado nesse sentido. Eu vou trazer a vista nos outros casos, porque nós estamos tateando nessa matéria, mas, tendo em vista, acho que a ministra Ellen é que dizia... Ellen, foi ela na última que sessão. Se houvesse, diante da gravidade da situação, etc., nós poderíamos, talvez, fazer aí um juízo, tendo em vista a intensidade da decisão, do significado. Mas, realmente, todas as formas convencionais levam a uma duplicação ou a multiplicação de recursos. Basta ver o que nós temos hoje, eu não tenho o número de cabeça, mas a multiplicação que nós temos em matéria de reclamação, claro, né, por conta do efeito vinculante e também agora da súmula vinculante. E esses incidentes são fáceis de se engendrarem, né, esses incidentes em matéria de repercussão geral. De modo que eu vou acompanhar o relator, mas eu vou trazer essa visão. Presidente, apenas para encerrar, eu não posso negar jurisdição ao jurisdicionado. E, a partir dessa premissa, eu peço vênia ao ministro Teori para prover o agravo. Eu indago se, além do ministro Marco Aurélio, há alguma outra divergência. Não havendo, proclamo o resultado. Negado provimento ao agravo, decisão majoritária, vencido o ministro Marco Aurélio. Ministro Celso. Agravo alimentar na ação recessória número 2337. Agravante Brades, representação e participações, agravada União. Senhor presidente, eu não conheci da ação rescisória por consumado o prazo decadencial de 2 anos. E, ao fazer assim, tive em consideração, antes de mais nada, a certidão da Secretaria Judiciária desta Corte, não é, atestando o trânsito em julgado, em primeiro lugar. Em segundo lugar, considerei também a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Por quê?
qual o contexto em que surge o acórdão rescindendo? É, julgada a questão em sede de recurso extraordinário, foram opostos 3 embargos de declaração, e o último deles, os terceiros embargos, foram não conhecidos pela primeira turma, num caso de que foi relator o eminente ministro Sepúlveda Pertence. A jurisprudência do Supremo Tribunal Federal salienta que, para efeito de trânsito em julgado da decisão rescindenda, ambas as turmas desta corte já firmaram orientação no sentido de que recursos não conhecidos por inadmissíveis não suspendem nem interrompem o prazo para interposição de outros recursos ou até mesmo para o ajuizamento de meios autônomos de impugnação. Nesse sentido, os precedentes que eu menciono, da lavra de Vossa Excelência, do eminente ministro Lewandowski, do eminente ministro Dias Toffoli, do eminente ministro Marco Aurélio, todos no sentido de que o termo, e leio aqui uma emenda do ministro Marco Aurélio, o termo inicial do prazo de decadência, é o caso, para a propositura da ação rescisória, coincide com a data do trânsito em julgado do título rescindendo. E aqui há uma certidão atestando esse trânsito em julgado. E continua a emenda. Recurso inadmissível não tem o efeito de empecer a preclusão, e cita aí o magistério do eminente professor e desembargador José Carlos Barbosa Moreira nos seus comentários ao Código de Processo Civil. E esse é um precedente da lavra do eminente ministro Marco Aurélio, e há um outro do plenário também, da lavra de Sua Excelência, na AR, ação rescisória 1472. E foi exatamente o que ocorreu aqui. A primeira turma, ao apreciar os terceiros embargos de declaração opostos, reputou-os inadmissíveis. E, em função disso, sobreveio a certidão do trânsito em julgado. E o ajuizamento desta ação rescisória formalizou-se fora do biênio decadencial a que alude o Código de Processo Civil. Por isso, eu não conheci da ação rescisória, daí sobreveio esse recurso de agravo a que eu nego o provimento. A divergência? Negado provimento, recurso, decisão unânime. Último processo dessa tarde, ministro Dias Toffoli, é a retificação de pregão. Né? Não é do resultado. Constou o agravo regimental na medida cautelar no mandado de segurança número 28.406. Ministro Toffoli. Em relação ao resultado, é que sim. Do cabeçalho constou medida cautelar quando já era o mérito. Era agravo regimental que julgou. Julgou uma coisa. Que se tratava apenas de agravo regimental no mandado de segurança. Isso, quanto ao. Não é isso? Exatamente. A decisão foi proclamada corretamente. Portanto, feita essa correção, declaro encerrada essa sessão.